Ateliê na TV. Oferecimento: Acrilex, Círculo, Tec Bond, Mega Artesanal, African Artesanato. Bom dia, bom dia, bom dia! Estamos começando o seu, o meu, o nosso Ateliê TV sempre, agradecendo a você pelo carinho, pela enorme audiência, o Brasil inteiro acompanhando o nosso programa, onde ela, Cris Condo, vai ensinar para vocês uma bolsa maravilhosa, essa bolsa toda ela listrada, né? Trouxe aqui, inclusive, nesse tecido diferente, que ela vai explicar para vocês. E aí eu pergunto para você, professora Cris, é uma peça fácil para quem está começando? Sim, é uma peça bem fácil. Eu trouxe já um moldezinho que a equipe vai disponibilizar para vocês. Opa. Mas é bem tranquilo de fazer já pelo molde. Não tem segredo nenhum na peça. A gente vai trabalhar com uma lona, que ela já tem uma estrutura um pouquinho grossa. E mesmo assim, para ela não ficar... Para ter um caimento bonito, a gente colocou ela num nylon dublado. Mas caso você não tenha, você pode utilizar um tecido tricoline numa manta, com uma entretela, você pode utilizar num sintético. De qualquer forma, vocês têm que analisar que tecido que você vai estar utilizando para você saber que estruturação que você vai usar. Tá, mas a medida é a mesma, independente do tecido. A medida é a mesma, ótimo, independente legal. Do tecido, tá legal. Bom? Perfeito. Aí, vocês vão estar recebendo o molde do corpo. Como o molde não cabe inteiro aqui, ó, tá? Eu faço metade dele e vocês têm que fazer a dobra do molde, que aí é espelhar para o lado de cá. Então vai ter essa parte aqui, vai ter a parte superior interna, que vocês vão ver a hora que eu for fazer a parte interna, e o forro, tá? E à medida que eu for fazendo, eu vou mostrando como perfeito, que eu faço. Legal. Tá? No primeiro momento, você vai pegar o molde do corpo, vai cortar no seu material que você vai utilizar, tá? E vai colocar em cima de um nylon dublado. E aqui, o que que eu fiz? Passei uma costura de segurança aqui na volta toda e já vou fazer a caixinha de leite aqui embaixo, ó. De quanto que eu deixei aqui, ó? 4,5 por 4,5, tá? Da pontinha pra cá até aqui. Você vai fazer dos dois lados e já passa a costura de segurança aqui, ó. Então ele vai ficar dessa forma. Essa é a parte de fora da bolsa. E aí depois a gente vai aplicar agora as alças aqui. Ótimo, tá? Legal. Faz duas vezes, né? Que são duas vezes, frente e costa, tá? E aí pra aplicar a alça, a gente vai marcar aqui, ó. Da caixinha de leite para cima, vocês vão marcar 9 centímetros. 9 centímetros daqui, ó, de baixo para cima, tá? Ó, de um lado e do outro. Até porque olhando aqui na peça pronta, ela, a alça ela acaba abraçando, isso, né? Isso, ela fica aqui, legal, ó, na diagonal. E aqui, ó, vocês têm que prestar atenção porque ela tem que casar isso daqui. Ela tem que ter esse acabamento certinho para não ficar torto. Por isso que a gente mede direitinho. E dá uma segurança maior na peça. E dá uma segurança maior na peça, tá? Então eu medi 9, vou pegar a minha alça aqui, ó. Eu peguei uma alça de 65 centímetros. Tá? 65 é o suficiente. E aqui, ó, como a gente vai trabalhar com ela na diagonal, aqui é a ponta, né, da nossa bolsa. Eu venho com a ponta da minha alça, que é uma das pontas, ela tá vendo? Ela vai manter a diagonal dela. E ela vai subir nesse biquinho que ela forma aqui. E aí a gente tem que passar uma costura nesse bico para prender a alça. Alinha ela direitinho, essa outra alça, e coloca a mesma coisa aqui, ó. Sempre acompanhando o bico da nossa peça, que é onde fica, onde vai sair a alça lá em cima, tá? E agora, para costurar, eu não posso costurar ela inteira aqui, porque a gente tem costura ainda para fazer na bolsa, para colocar o forro. O que que eu faço? Aqui, esse pedaço aqui, a gente vai costurar ela aqui do lado para prender, e aqui. Quando eu chegar aqui no bico, eu vou medir 1 centímetro, você tá vendo? Eu tenho essa pontinha aqui de baixo, você vai pelo menos medir 1 centímetro e aí você vai parar com a costura 1 centímetro antes. E atenção,
prestem atenção na hora de for fazer isso daqui, manter a mesma proporção de um lado com o outro. Ah, legal. Tá? Você olha, você pode pôr aqui, ó, se você der com um centímetro ali, ó, você vai pôr com um centímetro aqui, tá? Você pode até riscar caso você queira, para que fique certinho. E aí a gente passa a costura aqui e aqui, tá? Aqui eu não passo a costura, por quê? Porque depois a hora que eu for rebater isso, ele já vai prender, aí não fica com aquelas costuras duplas aqui na frente, tá? Ótimo. Perfeito, ó. Aproveite aí para contar de que lugar do Brasil estão acompanhando o nosso programa, né? Todo dia que a Cris Combo tá aqui, veio subindo a serra direto de Peruíbe aqui pro nosso programa. Eu quero saber se vocês estão vendo do litoral, se estão vendo de São Paulo, do Rio de Janeiro, pessoal de Minas Gerais, pessoal do Nordeste, pessoal que acompanha em Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná, de que parte do Brasil vocês estão hoje, nessa quinta-feira, acompanhando essa bolsa linda. Quem quiser mandar perguntas e beijos para Cris Condo, aproveite aí para mandar a sua pergunta, a sua dúvida, né? É legal todos vocês poderem participar sempre nas nossas redes sociais, é @ateliê na TV. Pessoal comentando aí de que parte do Brasil sempre nos acompanha. Costurei um lado e costuro o outro aqui também. Vou fazer esse outro lado. Ah, dá essa jogadinha para a parte interna, né? É que aí você não movimenta a peça, né? Você deixa a agulha embaixo e vira a peça só. Não é nenhuma peça muito grossa. E aí não, ganha tempo também, né? E ganha tempo também. Pode fazer daqui para baixo também, ó. Tá vendo? Aí a gente põe. Dois lados, vai repetir o processo da mesma forma aqui, ó, tá? Desse lado aqui. Eu já trouxe um passo adiantado, tá? Que tá aqui. Tem um passo adiantado, caso duas alças já pronta. Aí o que que eu vou fazer? Vou colocar agora direito com direito e a gente vai fechar essa bolsa. É uma bolsa muito fácil do Tan para fazer. E aí o que que eu peço para as alunas? Que prestem atenção aqui na emenda. Por quê? Porque essa alça tem que casar na mesma posição que você for costurar, para não ficar nem um em cima nem muito embaixo. E aí você tem um acabamento um pouco mais, tem um acabamento perfeito. Costuramos as duas laterais e o fundo. Depois a gente faz a caixinha de leite. Ótimo. E o forro também, as mesmas medidas? Tudo as mesmas. Então, o forro é um pouquinho diferente porque a gente tem um acabamento ali interno que aparece, mas a costura em si é a mesma coisa. Ó, todas as medidas estarão no nosso site, ateliê na TV.com.br, que gentilmente, né, a Cris liberou os moldes. Então você vai lá no nosso site. Lá tem muitos moldes, vídeos para vocês, não só da aula da professora Cris Condo, como de muitos professores. Eu sempre indico vocês, tanto o nosso site, ateliê na TV.com.br, como lá no nosso canal do YouTube, onde você pode assistir inúmeras vezes as aulas, pega os moldes e faça bolsas e peças. Costuramos as duas laterais e o fundo, a gente vai fechar a caixinha de leite agora. Não é nada de complicado, com técnicas básicas a gente consegue fazer uma bolsa bem bonitinha. Tá na onda agora essas bolsas pequenas. Vendáveis, né? São bolsas muito
podia até pôr até, se fosse, né, o caso, um Taflon para ficar térmica, se Pensei precisar. Pensei também, né? Quando eu fiz ela, que ela fica bom pro Etaflon. O que que tá embolando? Legal que a Cris está costurando uma máquina doméstica, até para todo mundo ter a certeza que vai conseguir preparar essa peça, enquanto ela vai fazer esse outro lado aqui. Eu já aproveito para mostrar essa máquina aqui, que é a Singer Heavy Duty, hein? Uma máquina espetacular que a Singer traz para vocês, com 300 pontos, incluindo flexíveis e decorativos, 9 tipos de casa, duas fontes de letra costurada, ela tem memória de 40 caracteres. É uma máquina robusta, com uma estrutura de metal, com 1.050 pontos por minuto. Ela tem ainda a tecla Start-Stop, tem cortador automático de linha, 586 possibilidades de aplicações de ponto, painel de LCD. Então, é uma máquina para você que quer costurar. Uma máquina que tem assistência técnica e garantia da Singer em todo o nosso Brasil. Então, você que está acompanhando o nosso programa, aproveite para visitar o site da Singer para conhecer não só essa máquina aqui, que é a Heavy Duty 6805, como os inúmeros produtos da Singer. Lá tem agulhas, lá tem acessórios, tem calcadores e outra, hein? Você vai comprar direto da Singer, vai poder parcelar a sua máquina e vai se surpreender com o preço que hoje você vai poder adquirir ela lá no site da Singer. Aí não esqueça de colocar lá o cupom de desconto, que é Ateliê na TV Tudo Junto. Então, além de você ter aí já os preços promocionais, vai ter um desconto extra e um parcelamento para lá de especial direto da Singer. loja.singer.com.br e o cupom é Ateliê na TV. Mandar um beijo para todo mundo lá da Singer, sempre acompanhando o nosso programa e trazendo para vocês o que há de melhor em máquinas aí, para você poder costurar e ser feliz. Para o forro, você vai cortar daquele outro molde, aquela parte superior e interna, duas vezes na lona. Não precisa estruturar ela, ó, que ela já é grossinha. E a outra parte, que é o forro. O mesmo tamanho de caixinha de leite que a gente fez lá na frente, a gente vai fazer na parte de baixo. Percebam que a parte de cima é a parte mais larga, que ela tem que dar aqui o encaixe. Tá? E a parte menor é a parte de baixo. Então, caixinha de leite de 4,5 com 4,5, duas vezes também no seu forrinho. Aqui também estou usando uma lona, que já era para acompanhar tudo, mas pode ser um tricolim. Quem quiser pode fazer um bolsinho também aqui, se não, pode deixar sem. E aí você vai colocar direito com direito e passar uma costura aqui. Que a ideia é na parte interna, pelo menos na parte de cima, ter o mesmo acabamento isso, com o tecido de isso, fora. Isso, porque né? Como ele fica aparecendo a pontinha, legal. Fica com um acabamento... Fica bem legal. Bem mais bonito. Vai virar e aí você pode pespontar aqui, ó, para que essa costura fique certinho, ó. Pesponta aqui no azul mesmo, tá? E aí você vai repetir o processo da mesma forma aqui. Ô Cris, eu quero te perguntar também se para esse tipo de material você trocou o tamanho da agulha, a necessidade, você gosta de trabalhar com agulha? Eu já trabalho com uma agulha um pouquinho mais grossa, tá? Um tamanho 16 é o ideal, aqui não precisa muito grossa não, para estar fazendo. Mesmo que seja industrial, mesmo que seja na doméstica, uma 16 já serve. Já segura, né? Tá. E pode ver, ela não tá tão grossa a estruturação. Já vamos falar do nosso festival de Águas de Lindóia. Tá chegando a hora aí, uma semana pro festival, mas já vou falar aí das últimas vagas.
última chamada para quem sabe você poder ainda participar dessa viagem, onde a Cris, junto com a Paula, né, participando, entre outros professores, já vou trazer todos os detalhes. Semana que vem, uma semana exatamente, na próxima quinta, começa o nosso Festival de Costura Criativa, junto com bonecas e junto com linhas, lá no Hotel Majestic, em Águas de Lindóia. A gente não vê a hora, tá faltando uma semana! Bom, agora vocês vão montar, que nem a gente montou uma parte externa, colocar direito com direito, costurar as laterais. A única diferença é que a gente precisa deixar a abertura aqui, ó, na parte de baixo pra gente desvirar. E atenção, aqui, ó, tenta sempre deixar, ó, juntinho, pra que fique um bom acabamento. Costurei as duas laterais, aqui o fundo no pedacinho, deixei aberto e fechei a caixinha de leite igual eu fiz na parte externa, tá bom? Agora a gente vai vestir a bolsa e costurar a volta toda. Põe aqui, ó, direito com direito. Junta aqui as costuras nas laterais. Essa dúvida todo mundo tem, Cris, por onde que eu começo a costurar, até para dar esse encaixe perfeito, escondo as alças, por onde eu viro tudo, como é que é? A gente vai esconder todas essas alças. Eu gosto de começar a costurar sempre pelo lado reto, o lado mais retinho que você tem, né? Então, normalmente, eu começo aqui pela parte retinha da minha bolsa e depois eu vou seguindo. Mas não tem nenhuma ordem, olha, se não começar por aqui dá errado. Não, é que eu acho mais fácil para você pegar a mão e ir costurando, né? E qual é o segredo para não chegar do outro lado e já ter acabado ou ter sobrado para ficar meio que simétrico, né? O segredo do outro lado... É o que eu sempre falo, a gente sempre tem um lado do tecido que é mais grosso, por exemplo, a parte de fora sempre é mais grossa, sempre é a que está estruturada, e o forro sempre é o mais fino, então eu sempre costuro pelo lado da parte de fora, onde está mais grosso. O lado mais grosso é o que fica para cima da máquina. Por quê? Porque ele não vai empurrar tanto o tecido, que o calcador normalmente tende a empurrar o seu tecido. Quanto o tecido mais fino for, mais ele vai empurrando. E aí quando chega aqui no final, ele tá sobrando o tecido. Dessa forma você evita muito dele não ficar ali, chegar no final, ter aquele monte de tecidinho embolado. Enquanto a Cris vai ajeitando ali para fazer essa costura final, eu vou aproveitar e falar, sim, da nossa quarta edição do Festival de Costura Criativa. Última chamada, é a última semana para você poder garantir a sua vaga e estar conosco na semana que vem e passar 4 dias inesquecíveis. Olha só que bacana, iremos se hospedar no Hotel Majestic. Para quem nunca participou dos nossos festivais, nós sairemos na semana que vem, no dia 4 de abril, na quinta-feira, tanto do aeroporto de Congonhas e Guarulhos, como também da rodoviária do Tietê e da Barra Funda, levando você até a cidade de Águas de Lindóia para se hospedar no Hotel Majestic. O bacana é que lá nós teremos aula com a Paula e com a Cris Condo, com a vovó Renata Silva, vai ter aula com a Tu que ensina, que é a Grazi, vem a Paty também participando do nosso festival, além da Giovana Tauil e a Luciana. Todos esses professores estarão lá no Hotel Majestic dando aulas de costura criativa. Serão 4 cursos que você fará, com 5 horas de duração, cada uma das aulas, com todo o material incluso, pensão completa e muita diversão. Porque além das 4 aulas, além da comida e da hospedagem no Hotel Majestic, vai ter karaokê, vai ter bingo, vai ter baile, vai passear na cidade de Monte Sião. Então você, sim, vai curtir muito desses 4 dias. Eu costumo falar, você já cansou de ouvir, que só de não precisar cozinhar, lavar, passar e cuidar de filho, neto, sobrinho, pega na escola, aquela coisa toda do dia a dia, já vale a pena a viagem. Você chega na sala de aula, tá lá a Paula e a Cris Condo com o kit da aula, com as máquinas instaladas, com um sorriso no rosto, e você sai com a peça pronta. E além disso, você vai pro restaurante, a comida tá pronta. Chega no quarto, o quarto tá arrumado, quer mais do que isso? Essa viagem existe. Ótima notícia, que nesse festival de 4 a 7 de abril, junto ao Festival de Costura Criativa, tem Festival de Linhas e Festival de Bonecas. Então você que está acompanhando agora o nosso programa, seja daqui de São Paulo, Rio de Janeiro, de qualquer parte do Brasil,
venha participar dessa viagem. Última chamada, últimas vagas para você poder estar conosco do dia 4 a 7 de abril. Eu aproveito para lembrar vocês que ao longo desse ano nós teremos muitas caravanas indo para o Pantanal, indo para Foz do Iguaçu, para Curitiba, para Caldas Novas, iremos para Olam, para Natal Luz em Gramado, como também teremos viagens internacionais. A viagem de Paducah e Chicago já está encerrada, não temos mais vagas, mas no segundo semestre iremos para Houston e esse ano com Las Vegas. Imagine só você podendo ir para os Estados Unidos para Houston conferir uma das maiores, se não a maior feira de quilt e patchwork do mundo. E iremos pela 11ª vez com um grupo do ateliê para a cidade de Houston, lá nos Estados Unidos, e esse ano com Las Vegas. Vou deixar aqui o número do WhatsApp para que hoje mesmo você entre em contato, tire todas as dúvidas e quem sabe não garantir uma vaga para você colecionar momentos de muita felicidade. Entre em contato. E hoje, quinta-feira, tem plantão. Quem já fala com a Lídia, com a Marta, com a Fernanda, com o Araújo, com o Eduardo, é só entrar em contato com eles ou ligar agora para esse telefone que está aparecendo aí, até porque tem plantão agora para você tirar todas as dúvidas e garantir uma vaga para a viagem da sua vida. Sempre com o mais importante, com toda a segurança, até porque nós já realizamos essas viagens há mais de 14 anos pelo Brasil e pelo mundo. Estamos aguardando vocês para a próxima, que será semana que vem. Cris, como é que estão aí as últimas expectativas? Tudo pronto, sala de aula? Quase tudo prontinho, animada. Muito animada. Bom, né? As meninas, conheço algumas meninas que vão também assim, elas entram... Eu vou para Águas de Lindóia, vou fazer aula com você, Cris. É muito bom, né? Muito bom, gente. Olha, é momento de muita diversão, eu falo. E fala que a gente faz novas amizades, né? Isso é muito bom. Bom, eu costurei a volta toda aqui e aí a gente vai desvirar. A gente já tá pronta, quase. Agora aquele momento de expectativa, Cris. Será que ficou tudo certinho? Pois é, se a gente não costurou a alça grudada, a gente faz, né? Vamos ver. Olha lá, olha a alça, como ela envolveu a parte dela. Ficou legal, né? Quando envolve a parte da lateral mesmo dela, né, Cris? Tá vendo? Ela fica com a junção certinha aqui na sua lateral. Puxa bem o cantinho aqui, ó, pra ver se não tá certinho. E aí a gente vai rebater agora a volta toda. Por que que a gente não costurou aquela hora em cima a alça? Porque a gente vai passar com a costura aqui. Se a gente costurasse aqui, a gente nunca consegue colocar na mesma posição. Senão ia ficar com duas costuras. Dessa forma fica um acabamento melhor. Fica mais clean, mais ajeitado, podemos dizer assim. Tem aquele monte de costura. Cris, aproveita para comentar também das suas redes sociais. Eu sei que você lançou recentemente um curso, né? É, a gente... E você tá sempre com lives, né? Para o pessoal também conhecer um pouco do seu trabalho. A gente tem a comunidade Artesã de Sucesso, onde a gente ensina o beabá. As inscrições no momento estão fechadas, mas a gente tem a lista de espera agora. E toda segunda-feira no Instagram... eu faço live às 20 horas, sempre ensinando uma peça, uma técnica nova para que você consiga fazer tudo peças. Lá no Cris _ Kondo, lá no The Instagram, quem puder, ó. Depois eu vou mostrar as outras peças que a Cris trouxe aqui, né? Muita bolsa, né, Cris? Que a mulherada adora, né? Muita bolsa. A gente vai vir com novidade em breve aí, vai vir coisas novas aí pro mês que vem. Mas toda segunda nós temos em live. Toda segunda-feira tem live da Cris
underline Clondo, é o de Instagram da Cris. Sempre trazendo aí sugestões bem bacanas para vocês que acompanham o nosso programa. E falando em sugestões, vou mostrar os produtos da Maluli Armarinhos, hein? Você que está acompanhando o nosso programa aí, tem uma grande variedade de linhas da Círculo, principalmente para outono que está se aproximando, hein? E aonde que eu encontro tudo isso, doutor? Você encontra lá no site maluliarmarinhos.com.br. E para você que está acompanhando o nosso programa e puder ir pessoalmente na loja, lá na rua 25 de março, número 717. O bacana é que vocês vão encontrar uma grande variedade de materiais, não só linhas e lãs para o inverno, outono, para o dia a dia, como também tem pedrarias, materiais diversos para o seu artesanato. É preço de 25 de março. Eu não preciso falar mais nada, hein? Rua 25 de março, 717. A ótima notícia é que tem o site para você que não tem como ir pessoalmente lá na 25 de março, que é o sonho de todo artesã poder ir lá. Aí é só acessar o site maluliarmarinhos.com.br, mandar um beijo para toda a turma da Maluli, sempre acompanhando o nosso programa aí e sempre trazendo para vocês produtos variados e com excelente preço. Falando em produtos variados, mostrar os pincéis Castelo, né? A gente vem falando muito dos pincéis Castelo aqui do nosso programa e eu quero mostrar os novos kits de pincéis, né? Principalmente esse kit de Pituá, com 8 diferentes tamanhos aí para você poder trabalhar bastante, principalmente para quem trabalha com pintura com stencil. A referência é o C de Castelo, número 558. Lembrando que a Pincéis Castelo celebra 23 anos, hein? E o bacana é que é uma das maiores e única empresa da América Latina especializada só em pincéis artísticos. Quem ganha com isso somos nós, amantes do artesanato, para ter essa variedade de pincéis para você explorar todo o seu talento, toda a sua criatividade. Acesse o site também para ficar por dentro das novidades. Qual é o site, Dotan? castelopincéis.com.br, castelopincéis.com.br. Eles também estão no Instagram como pincéis_castelo. A gente adora mostrar aqui os produtos da Castelo aí. E é isso, Cris? Tá pronto? Isso, rápido, só assim? É rápido assim. A gente só vai colocar o botão, eu vou usar o botão imã com duplo acabamento, precisa de balancinho, tá? Mas pode usar, se você não tiver, pode ser aquele de o normal, e aí você põe aqui pelo lado interno também, dá valoriza, certo. Né? Valoriza a peça. Linda peça, você vai rápido. Achar o meio. Eu posso fazer pergunta polêmica, que temos aí o último minutinho antes de encerrar o programa? Pode, pode aquela fazer. Aquela pergunta polêmica, eu falo polêmica porque tem gente que fala que é para vender mais barato, é para vender mais caro, tem que valorizar. Sim. Na minha cidade não vende por aquele preço. Por quanto, Cris, você indicaria para suas alunas venderem essa bolsa? Qual a ideia de custo, vai? Principalmente para quem está aqui na região sudeste, São Paulo e tal. Ó, para você vender uma bolsa dessa, no mínimo 120 reais para você estar vendendo. Você está trabalhando com uma aluna com bom material de qualidade, eu acho que era no mínimo você estar vendendo. Sim. O custo dela, exatamente, eu não calculei ela exato, mas é mais ou menos uma média de uns 50 reais, 60 reais de custo. Então dá para dobrar, né? Dá para dobrar. Dá para ganhar dinheiro fazendo porque até bolsas, então, né? Você vai precisar de 30 centímetros de tecido, mais do que isso você não precisa, aí você tira. Toda a parte ainda sobra para fazer uma necessaire e sim, acompanhar. Então ótimo, não precisa de muito. Uns 60 reais mais ou menos é o material que você gasta. Ótimo. Ou seja, fazer. É muito lucrativo, né? Muito, muito. E ó, e ela é rapidinha de fazer. A primeira a gente sempre demora porque tá aprendendo, mas a segunda em diante você acaba fazendo ela muito mais rápida. Ó, como é que é? Agradecer demais a Cris, que veio especialmente de Peruíbe, subiu a serra para estar aqui no nosso programa trazendo essa bolsa. Quero mostrar as outras peças da Cris e mais uma vez convidar vocês para conhecerem o The Instagram da Cris, que é quem já não conhece, né? Que é o Cris_Pondo, né? A Cris trouxe aqui muitas sugestões para trabalhar com materiais diversos aí na costura criativa. E lembrar que ela estará conosco na semana que vem, Águas de Lindóia. Você que vem para a semana que vem participar do nosso festival vai poder estar ao lado da Cris. Agradecer demais a todos vocês pela companhia, pela enorme audiência. Você já sabe, né? O dia só começa depois do ateliê. Um ótimo dia para vocês. Beijos e até o próximo programa. Um dia abençoado, maravilhoso. Tchau, pessoal. Obrigado!
Ateliê na TV. Oferecimento. Acrilex. Círculo. Tec Bond. Mega Artesanal. African Artesanato.